Boa noite a todos vocês que nos acompanham pelo Facebook da Catedral de Santana. Rezamos nesta Santa Missa pelas intenções. Pelo nascimento de José Benedito Fernandes, pelo sétimo dia de Pedro Albertino de Carvalho Filho, Aida Dezen Matias, sexto mês de falecimento de Jurandir Ferraz de Campos, 10 anos de falecimento de Luiz Alberto Ferraz Campos. Rezamos também pela saúde de Renata Aparecida da Silva dos Santos e por todas as demais intenções que chegaram até nós via Facebook e via WhatsApp. Pelas intenções que cada um traz consigo em seu coração, pedimos de modo particular nesta sexta-feira por todo o apostolado da oração. Iniciemos a nossa Santa Missa. O Senhor ressurgiu, aleluia, aleluia. É o Cordeiro Pascal, aleluia, aleluia. Queridos irmãos e irmãs, estamos aqui juntos para iniciar a nossa liturgia. Esta semana é considerada um dia muito comprido, porque todos os dias é lembrado a todos nós um projeto. Jesus ressuscitou, está vivo. É uma notícia tão bonita que precisa todos os dias ser colocada na incerteza da nossa semana. Por isso, iniciemos na presença de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, que é nosso Pai, de Jesus Cristo, que é nosso Senhor e nosso irmão, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Aqui reunidos no amor, conseguimos reconhecer os nossos pecados e no mesmo tempo queremos invocar com muito amor e muita confiança a misericórdia de Deus, que é nosso Pai. Christe eleison,
Todo-Poderoso. Ele nos ama, por isso já perdoa os nossos pecados. Podemos agradecê-lo cantando o hino de louvor. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que no sacramento pascal restaurastes vossa aliança, reconciliando convosco a humanidade, concedei-nos realizar em nossa vida o mistério que celebramos na fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, depois que o paralítico fora curado, Pedro e João ainda estavam falando ao povo, quando chegaram os sacerdotes, o chefe da guarda do templo e os saduceus. Estavam irritados porque os apóstolos ensinavam o povo e anunciavam a ressurreição dos mortos na pessoa de Jesus. Eles prenderam Pedro e João e os colocaram na prisão até o dia seguinte, porque já estava anoitecendo. Todavia, muitos daqueles que tinham ouvido a pregação acreditaram, e o número dos homens chegou a uns 5.000. No dia seguinte, reuniram-se em Jerusalém os chefes, os anciãos e os mestres da lei. Estavam presentes o sumo sacerdote Anás
e também Caifás, João, Alexandre e todos os que pertenciam à família dos sumos sacerdotes. Fizeram Pedro e João comparecer diante deles e o interrogavam: com que poder ou em nome de quem vós fizestes isso? Então Pedro, cheio do Espírito Santo, disse-lhes: chefes do povo e anciãos, hoje estamos sendo interrogados por termos feito bem a um enfermo e pelo modo como foi curado. Ficai, pois, sabendo todos vós e todo o povo de Israel, é pelo nome de Jesus Cristo de Nazaré, aquele que vós crucificastes e que Deus ressuscitou dos mortos, que este homem está curado diante de vós. Jesus é a pedra que vós, os construtores, desprezastes, e que se tornou a pedra angular. Em nenhum outro há salvação, pois não existe debaixo do céu outro nome dado aos homens pelo qual possamos ser salvos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga, eterna é a sua misericórdia. Os que temem o Senhor agora o diga, eterna é a sua misericórdia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso, que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. Que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor, aquele que em seus átrios vai entrando. Desta casa do Senhor vos bendizemos, que o Senhor e nosso Deus te ilumine. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular.
Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus apareceu de novo aos discípulos, à beira do mar de Tiberíades. A aparição foi assim: estavam juntos Simão Pedro, Tomé chamado Dídimo, Natanael de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu, os outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse a eles: Eu vou pescar. Eles disseram: também vamos contigo. Saíram e entraram na barca, mas não pescaram nada naquela noite. Já tinha amanhecido e Jesus estava de pé na margem, mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse: moços, tendes alguma coisa para comer? Responderam: não. Jesus disse-lhes: lançai a rede à direita da barca e achareis. Lançaram, pois, a rede e não conseguiam puxá-la para fora por causa da quantidade de peixes. Então os discípulos, a quem Jesus amava, disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu sua roupa, pois estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com a barca, arrastando a rede com os peixes. Na verdade, não estavam longe da terra, mas somente a cerca de 100 metros. Logo que pisaram na terra, viram brasas acesas com peixe em cima e o pão. Jesus disse-lhes: trazei alguns dos peixes que apanhastes. Então Simão Pedro subiu ao barco e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes. E apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu. Jesus disse-lhes: vinde comer. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão, distribuiu por eles e fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, visto que por motivos bem conhecidos, vocês não podem visitar Jesus de Nazaré, o ressuscitado aqui na catedral, Jesus de Nazaré vem visitar vocês esta noite, através da palavra dele. É um gesto de amor dele. Normalmente, nós encontramos Jesus através da natureza, comendo pão, que é o corpo de Cristo, bebendo succo di uva, che è o sangue di Cristo. A mediazione entre nós e Deus è data pela natureza. Oggi esta natureza está ferida e nós não podemos dialogar com Deus através dela, mas temos um dom bem melhor. O Espírito Santo é exatamente aquele que leva a vocês a palavra. É no Espírito Santo que se pode comungar com a palavra de Deus e por isso com Jesus de Nazaré. A liturgia que nos apresenta esta narrativa da terceira aparição de Jesus, muito linda, é um fato que aconteceu depois da ressurreição e que João está refletindo depois de 60, 50 anos, que este evangelho foi escrito depois desse tempo e vê exatamente muito mais de quanto tinham conhecido os discípulos logo que Jesus apareceu e ressuscitou. Começamos. Um dado de geografia. Jesus aparece à beira do lago de Tiberíade. Tiberíade era uma cidade construída de recente, logo uma cidade nova, que homenageava o imperador Tibério. Logo, isso é importantíssimo, que Jesus apareça à beira do lago de Tiberíade, quer dizer que Jesus aparece a todos os povos. Tibério é o representante do império. Logo Jesus aparece no lago de Tiberíades, quer dizer, ele quer ser visto não só por uma pequena comunidade, mas quer ser visto pelo mundo inteiro. Por isso que, se vocês olharem bem e contarem, os discípulos que estão com Pedro indo pescar são 7, não 12. 7 perché? Perché questa comunità è una comunità che va a evangelizzare. Aonde? Esattamente nella terra di Tiberio. Logo è ben mais che ir pescar os peixes. È esattamente a igreja che sta no mar, para pescar os povos,
representados pelos 153 grandes peixes, como será apresentada na narrativa esta notícia. E o que que acontece? Exatamente, pescaram a noite inteira sem nenhum resultado. Pergunta de Jesus: vocês têm alguma coisa para comer? Esta comunidade o que que diz? Tenho mais nada. Não é isso que está acontecendo hoje conosco? Não é isso que muitas famílias estão dizendo? Tenho mais nada. Não tenho que comer. E um poderia sentir-se mal. Acabou tudo. Os sonhos se quebraram. Mas Jesus o que que diz? A mim, a vocês. Lança a rede à direita. E aí apareceram 153 grandes peixes. Mas a coisa mais importante é que os sete disseram: nós não temos nada para te dar, não temos nada para te oferecer a comer, porque não pegamos nada. Mas olhem bem agora aqui como é muito bonito. Jesus o que que tinha já feito? Tinha feito uma coisa muito surpreendente. Esta coisa surpreendente é essa: que já tinha preparado brasas e tinha colocado sobre elas peixe e pão. Mas Jesus não tinha pedido uma coisa: você não tem nada para comer? Mas ele já, Jesus mesmo, antes que os discípulos chegassem, tinha preparado brasas com peixe e pão. Logo já tinha ali a comida. E o que que diz Jesus? Por favor, trazei alguns dos peixes que apanhastes. Ao peixe que está nas brasas, ao pão que está nas brasas. É como, vamos ver agora de decodificar isso. Quem são as brasas? O Espírito Santo. Estas são as brasas. Em cima das brasas, quem está? O peixe. Quem é o peixe? Jesus. Quem é o pão? Jesus. Logo, o que que diz Jesus? Pedro, traga, vocês discípulos, tragam outros peixes à Eucaristia. Estão vendo como é bonito? Está falando da Eucaristia, João. Já todos conheciam o fato da pesca milagrosa. A quem interessa o João é a Eucaristia. Ele diz: o peixe está em cima das brasas, o peixe está no Espírito Santo. Ele é o peixe e ele é o pão. Vocês pescaram, que quer dizer? No lago do Império Romano, vocês pegaram outros peixes. Coloquem estes peixes com o peixe, que é Jesus. E depois o que diz Jesus? Depois de ter dito trazei, outro imperativo: vinde comer. Agora são os outros peixes que comem o peixe, são os outros peixes que comem o pão, são os outros peixes que no Espírito Santo se transformam, se colocam à disposição da comida.
E Jesus diz: vinde comei. Lindo, lindo. Esta narrativa é uma narrativa linda. Jesus já tinha colocado brasas, o Espírito, e ele em cima das brasas, pronto a se oferecer. Por isso que perguntou: vocês têm alguma coisa? Não. E Jesus o que diz? Eu sim. E depois, quando chegam os outros 153 peixes, que são os outros povos, o que diz Jesus? Vinde comer. É isso que está fazendo isso esta noite. Não diz agora Jesus: vinde comer. Jesus diz a nós: eu venho na tua casa para comer contigo. Você diz: como? Mas não estou na catedral, não tem lá a Eucaristia. Sim que tem. É ele que vem na tua casa. Ele que já preparou peixe e pão. Porque o que Jesus deu? Não pão e vinho. Diz que Jesus fez o quê? Pegou o peixe e o distribuiu. Pegou a si mesmo e foi distribuído. Pegou o pão que ele mesmo e distribuiu. Como? Nas brasas. No Espírito Santo. Queridos, acontece também para vocês esta noite, esta terceira aparição. Pode ser que você está à frente da TV, pode ser que você está cansado de estar em casa, mas Jesus vem na tua casa e te diz uma palavra muito bonita: eu vim para estar contigo. E te dou o quê? Visto que você não tem nada, eu te dou peixe e pão. Quer dizer, estou contigo. Queremos agradecer a Jesus por esse milagre que hoje continua na história. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, que é Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. O Deus de bondade, aperfeiçoai em nosso sublime diálogo, simbolizado em nossas oferendas pascais, para que passemos dos afetos terrenos aos desejos do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, que é nosso Deus. É nosso dever e é nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário,
é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Na verdade, o Pai, vos sois santo, fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, affinché si tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E isto em memória de mim. Eis aqui o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, o Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro,
que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso Bispo Pedro Luiz e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Sétimo dia de Pedro Albertino, Aida Dezen, Jurandir Ferraz, 6 meses de falecimento, Luiz Alberto, 10 anos de falecimento, José Benedito, falecido no dia de hoje. E de todos que morreram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dá-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. O Senhor nos comunicou o Seu Espírito. Com a confiança e a liberdade de filhos e de filhas, digamos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, vivo e ressuscitado, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Adoro-te com afeto, Deus, o oh
te escondes neste pão, nestas aparências. Teu é meu coração, vida e gratidão. Jesus, a quem vejo sob espesso véu, o que mais anseio, peço-te, Senhor, que vendo tua face descoberta, seja oremos. Pai Celeste, guardai no vosso constante amor aqueles que salvastes, para que, redimidos pela paixão do vosso Filho, gozemos também de sua ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Amém. Regina Celi, letare, alleluia, quia quen meruisti portare, alleluia, rex surrexit, sicud dixit, esultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos, ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso. Concedei-nos. Vos suplicamos que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos as alegrias da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queremos agradecer a presença de todos vocês que estão em casa e participaram desta Eucaristia, do nosso jovem que com a música nos alegra, Padre Lauro, todas as pessoas que fizeram com que esta Eucaristia fosse um dom para a nossa cidade de Mogi das Cruzes. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus, Ele é Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide in paz, o Senhor vos accompagni. Alleluia, alleluia. Demos graças a Deus. Alleluia, alleluia. Ó morte, onde está tua vitória? Cristo ressurgiu, honra e glória. Não temos medo de nada, Cristo ressuscitou. A morte foi derrotada, Cristo ressuscitou.
monte onde está tua vitória, Cristo ressurgiu.